galera, eu tô aqui comendo esse negocinho, esse pozinho, não sei o que que é. Mas eu tô fazendo um barulho estranho na minha boca, sabe? Ó, vou comer aqui, ó. Tá escutando? Que isso? Então, estrelando na minha boca. É que veio dentro de uma mamadeira de bala. Não tem coisa mamadeira, não. Tô usando as vossas coisa de mamadeira, mas não. Aí, aquelas lá de bala, né? Aí veio com pirulito. Eu tô assim, pra que esse pozinho? Aí de comer, ó. Ó. Hein? Bala estranho. Olha isso, ó. Bala estranho, né?